dia de festa democrática, em que o povo brasileiro, os militantes, vão às ruas para defender a democracia legítima do governo atual. Portanto, se você ama a democracia, quer avançar na democracia, vamos lá, vamos participar, vamos dizer a nossa opinião e dizer que somos contra o golpismo. Foi eleita e tem que ser respeitado o jogo democrático. Vamos lá?